Olá, meus unicórnios, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vim aqui gravar uma coisa assim, muito diferente, que eu nunca fiz nesse canal, que é um vídeo que tem maquiagem e tem personalização de uniforme, como deixar esse uniforme mais fofinho. Vou começar passando esse baby cream da Maybelline, ó, Dream Fresh. Ele é 8 em 1 e eu gosto bastante, ele é claro. Ele tem um protetor, mas mesmo assim eu gosto de passar esse aqui, então eu vou dar uma passadinha antes. Que a minha dermatologista pede pra eu passar pros cravos. Eu vou passar. Mesmo que no... ele é bem líquido, gente, ó. Faz barulhinho tudo. Eu gosto bastante dele, só que às vezes eu esqueço de usar. Sorry, doutora Gabi. Tá, agora que eu passei, eu vou pro baby cream. Eu vou tá passando com a minha Beauty Blender, ó. Mas pode passar como você quiser. Você vai dando batidinhas e vai puxando também, porque só batidinhas não dá. Não esqueçam de passar na pálpebra, é importante. E passem, se você tiver mais ou menos minha idade, não passa uma base tão pesada. Nem precisa passar base, ou baby cream, que era a mesma, pra mim. Mas eu gosto, eu acho que dá uma preparação bem boa pro rosto. E eu gosto bastante. Mas não precisa, tá bom? Eu passo por frescura mesmo. Dá pra ir direto pro corretivo ou pra qualquer parte. Deu. Ó, vocês podem ver, eu não passei muito pra ela ficar bem levinha e não ficar laranja, ó. Mas já faz diferença. Passei um pouquinho no pescoço também. Agora eu vou passar... Nem vou passar o pó, eu tinha separado esse pó aqui que eu gosto bastante da MAC. Só que ele é meio forte, então nem vou passar, eu vou direto pro corretivo. Que eu vou usar esse aqui, da Contém Uma Grama. Ó, ele tá acabando, não liga. Ó, é... Contém Uma Grama Makeup Making Off Corretivo em Creme. Eu vou passar com o dedo mesmo. Ou com a esponjinha que eu gosto. Mas eu vou passar com o dedo e fazer o triângulozinho primeiro. Ele é bem levinho esse corretivo. Eu separei maquiagens levinhas pra esse vídeo. Deu. Agora eu vou vir com a minha Beauty Blender, com a pontinha fininha, e vou ir espalhando. Espalha bem, gente, senão fica muito estranho. Ah, foi no meu olho, Cacilda. Aff, fiquei cega agora. Do outro lado, eu vou fazendo aqui no visor, porque eu acho que pra vocês é mais legal. Tá bem espalhadinho. Tá, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já vão comentando aqui que eu faço mais. Ó, já deu uma cobertura bem boa. Agora, eu não gosto muito de passar rímel pra ir pra escola, então eu vou passar esse aqui que é... É tipo um rímel, só que ele não tem cor. Ai, doeu aquele negócio do olho. Vou passar aqui no espelho, né? Melhor. Agora, uma coisa que eu adoro. Vou usar o Crivex. Vou usar no espelho, né? Porque eu tenho meia agonia. Do outro lado agora. Tem gente que o Crivex... Tem pra algumas pessoas o Crivex não adianta muito. Mas pra mim ele deixa bem curvadinho.
Agora eu vou passar esse batom da MAC, que eu gosto muito, que é o Hug Me. Ai, não vai focar aqui, né? Blogueirinha. Ele parece escuro, mas ele não é, tá? Deu? E eu gosto de passar gloss. Então eu vou pegar esse gloss aqui, da Victoria's Secret Beauty Rush, mais clarinho, e vou passar um pouquinho por cima. Ó, como ficou. Bom, agora eu vou passar o blush, que esse aqui também ainda contém uma grama. Olha que bonitinho, gente. Não liga que tá sujo, né? Mas é a vida. Eu vou usar esse pincelzinho aqui, da MAC também. Esses aqui que eu tô usando. Eu tenho medo de passar o blush muito, passar muito, porque esse não parece chinelada, né, gente? Daí fica ridículo. Agora eu vou, por último, pegar esse iluminador, que é Maravigold, como a Bia diria. Que ele é de bolinhas. Eba. E vou passar com esse mesmo pincelzinho. Terminei a make, olha como ficou, bem levinha. Bom, agora eu vou fazer um cabelo, né, um penteadinho. Como hoje tenho educação física, eu vou fazer um rabo e vou botar esse mega laço lindérrimo da Viva Laço. Laços lindos, então eu vou usar esse, que dos meus é um dos favoritos. E vou fazer um rabo. Eu, ó, bem despojadinho. E agora o laço. Deu, ó. Tá mara, né? Gostei. Próximo passo é a gente dar uma enfofurada no nosso uniforme. Ó, primeira diquinha é, em vez de colocar o moletom da escola, se a sua escola permitir, use um casaquinho mais de fio, mais delicadinho e mais bonitinho, ó. Por exemplo, eu vou estar usando esse que a minha avó trouxe de uma viagem, muito fofo. Vamos ver como é que ficou? Como na minha escola é obrigatório usar tênis, eu escolhi um tênis mais bonitinho, mas também esportivo. Escolha, né, o da sua preferência. No caso, o meu é esse Superstar da Adidas, que eu ganhei do meu avô de Dia das Crianças, muito lindo, com a estampa nova, olha que lindo, gente. E combinou super com o meu uniforme. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Cliquem muito, muito, muito no gostei aqui embaixo. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal para não perder nada, que tem muitas novidades vindo. Se vocês fizerem em casa e gostarem, também deixem aqui nos comentários. Big beijo. Tchau.